E agora eu quero chamar meu amigo Lucílio Macedo, que hoje está cheio de novidades, cheio de cantores perto. Quem que você vai entrevistar agora, hein, Lucílio? Agora são eles, Matheus e Cauã. O pessoal já está me dando um alô. Já, já, então, ela. Simone, já, já. Agora é Matheus e Cauã. Boa tarde, obrigado pela participação. Que estarão, claro, no Vila Mix de Itapuranga para o Brasil, não? Pois é, cara. A gente é do interior de Goiás. A gente sempre morou aqui em Goiânia, na verdade. Mas a gente é dessa terrinha, né, gostosa aqui. Hoje em dia a gente mora em São Paulo, mas a saudade de Goiânia é demais. Sempre a gente tem que estar vindo aqui para matar a saudade dos amigos aí. No início daqui na minha preparação, ele tava fazendo um aquecimento vocal, o Matheus. Ô, Cauã, como é que é aí? Tá preparando que tipo de palhinha? Que o aquecimento dele foi de responsabilidade. Ah, você viu aí, né? Eu não faço isso aí, não. Meu aquecimento é tomar uma aguinha e tal. É uma aguinha mesmo. Né? Essas duas feras que estão no circuito desde 2010, né? 2010 a gente começou. Hoje mora em São Paulo. Hoje a gente mora em São Paulo. E hoje vai fazer que palhinha aqui pra nós, pra gente divulgar esse Vila Mix aqui. Santo bateu, tá bombando, né? Tá, cara. Vamos lá? Vamos lá. Vamos lá. O nosso santo bateu, o amor da sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu, e o fim nem precisa rimar. Tudo que é meu hoje é seu. Tudo que é hoje na internet é views, são visualizações. Quantas visualizações essa música? Essa música já foi 200 milhões. 200 milhões já. Hoje a gente tem mais de 1 bilhão de acessos já na internet, quase chegando em 2 já. E um outro grande sucesso que tá bombando na internet, que vai estar no Vila Mix? A nova nossa, que Te Assumi pro Brasil, a gente acabou de lançar o nosso novo DVD. Então vamos fazer o seguinte, vamos pro intervalo comercial com essa música e já já eu volto com muito mais detalhes aqui sobre o Vila Mix. Vamos lá? Vamos lá. Porque te amo eu não sei mais, quero te amar cada vez mais. O que na vida ninguém fez, você fez em menos de um mês. Isso aí, galera, tchau. Aceitar, já te assumi pro Brasil.